filmes do Walter Ugucuri, todos sempre foram clássicos da cinematografia brasileira. Pois é. Ele abordava a sexualidade em vários aspectos e era pura ficção, meu. Não sei por que esses marcam isso. Só que aí fizeram essa associação, né? Porque ela passou a trabalhar com crianças e não queriam. Mas enfim, parece que ela perdeu agora, né? Ela perdeu. É, e assim, ela conseguiu, mas ela teve uma... Ela venceu em algum momento a questão de... A produtora, a dona do filme, parece que no ano passado queria relançar. Aí é sacanagem. Gênero, número e grau. E aí ela conseguiu vencer. Então o filme não vai ser relançado, mas continua nas buscas.